Spanda, the vibration of yoga. Oh,
Não, quase saiu. Oito. Então, eu acho que eu não terminou junto. Espera, são. Se já é. Oito. Agora que é o bicho. 20, tá, bom. Tá, a gente tá. Vamos fechar, vai pensar. Caralho, vai chutar. Vai pra lá e vejo o amor. Vem pra vibe do amor. O quê? Oh, vem pra vibe.
Silence. J. Grudel.